Salve galera, beleza? Primeiramente aí, quero mandar um abraço coletivo, um abraço para todo mundo que está acompanhando o nosso canal. Muito obrigado, brigadão mesmo de coração aí. Galera, é o seguinte, teve uma mudança aí, tá? No nome do canal aí, a gente teve um probleminha com o YouTube. E a gente mudamos aí de Mago dos Espíritos para Adriano do Sobrenatural, beleza galera? Vocês vão ver lá que mudou, vocês vão ficar perguntando por quê. A gente teve um probleminha no YouTube, a gente não estava conseguindo achar outro nome. E a gente preferiu colocar aí Adriano do Sobrenatural. Beleza? Galera, é o seguinte. A gente está numa casa aqui hoje sinistra. A casa está lá embaixo. Está meio... A gente vai ter que ir um pouco na caminhada. O carro até ficou ali em cima, porque não dá para descer com o carro aqui. Uma casa bem top. Uma casa pesada. Onde o pessoal relata aí que... Tem uma chácara aqui do lado. Eles relatam aí que eles veem luzes acendendo na casa. Mas a casa... Já está abandonada há muito tempo, entendeu? E tá eu aqui, o André. Só tá nós dois aqui. Escutou aí, André? Escutei. Sarinho, né? E a gente vai entrar nessa casa aí. Beleza, galera? Galera, vou mandar um abraço aqui, individual aqui hoje, para Anselmo Akita, tá? Anselmo Akira, desculpa. Anselmo Akira de Guararapes, São Paulo. Patoinha Pereira... do Ceará, Josi de Itaperiçu. É isso aí. É isso aí, só mesmo. Somente isso aí mesmo. Eu achei que tinha mais aqui, mas não é não. Galera, é o seguinte. Deixa eu pegar o mascote aqui, André. Cadê o bichinho? Aqui. Galera, olha quem tá com nós aqui hoje. É o mascote. Tá? A gente vai... Deixa lá pra nós lá. O nome do mascote aí que vocês estejam preferindo escolher para ele aí, tá? Eu não sei como que a gente vai fazer, porque a gente não vai conseguir agradar a todos, né? Mas eu não sei como que a gente faz. A gente deixa o nome dele três meses a gente muda, porque é chato, né? A pessoa mandar um nome e a gente escolher um nome só e depois os outros ficaram para trás, aí fica meio chateado. Eu não sei como que a gente vai resolver isso aí. Então, galera, isso aí. Deixa o nome do mascotinho lá pra gente lá nos comentários lá, beleza? A gente vai tentar achar um nome pra ele aí. Vamos ver se a gente consegue um nome bem bacana aí. Ou de repente, cada três meses a gente vai trocando o nome dele aí. Beleza, galera? Vou colocar ele aqui. Eu não vou levar ele com nós. Eu vou deixar ele aqui em cima. Depois a gente passa e pega. E é isso aí. Vamos cair pra dentro, né, André? Partiu? Vamos partir pra dentro ali. Galera, não se esqueça aí, tá? Se não é inscrito no canal, se inscreve aí, tá? Deixa o comentário lá pra nós lá, deixa o joinha, que pra nós é fortalecer o canal pra gente aí. A gente precisa muito disso aí, dessa força aí, entendeu? Pra gente poder estar indo cada vez mais longe aí, fazendo umas investigações bem legais pra vocês aí. Eu falo pra vocês porque o dono do canal aqui é vocês. Se não fosse vocês aí, nós aqui não seríamos nada. Beleza, galera? Eu vou pegar a câmera aqui e vamos cair pra dentro aí. O André vai se apresentar e bora lá. Galera, não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. É isso aí, galera. Eu sou o André e bora para mais uma investigação. Vambora lá então, galera. Ó, só plantação de soja. Deixa eu dar uma volta aqui para vocês verem aqui. Olha isso aqui. Ó, negócio tenebroso. Vamos dar um monte de passarinhos. Os passarinhos estão meio com medo aqui por causa da claridade. Vamos dar uma acelerada, né, André? Senão a caminhada daqui pra lá é meia longe. Então, galera, como eu tava dizendo ali, ó, um monte de... deve ser passarinho. Como eu tava dizendo, galera, é bambuzal. Essa casa aqui é o seguinte. Pessoal aí fala que ela luz acende nela aí durante a noite. Só que é uma casa muito antiga, já tá parada há muito tempo. E vamos ver aí se a gente consegue a comunicação com algum espírito que permanece nessa casa aí. E qual é o motivo, né?
que eles estão aí. A gente vai ter que cortar um pedaço aqui na soja aqui, ó. Uma soja bem alta, tá até molhada, cara. André, toma a frente. O André parece que tá meio assustado. Claro. Não mosca não. Hã? Vai reto. Não faz o quê? Vai, não mosca não. Vamos com tudo. Pra nós sair desse mato aqui. Aí galera, ó. Muita soja, sofrimento fodido aqui. Vamos passar meio rapidão aqui. Porque perigo cobra. Perigo cobra alguma coisa. É mesmo? É lógico. A casa já dá pra ver daqui, galera, ó. Tá ali, ó. Mas ainda falta um pedacinho pra gente chegar lá. Erga as pernas, senão você não anda. É, galera, tá vendo aí? Não é fácil não, hein? Ó, chegamos aqui na casa. Molhou tudo. Molhou, né, André? Olha aí, molhou tudo aí, ó. Sapato do André, as calças. Bom, chegamos aqui, galera, na casa. A gente pede aí licença, tá? Licença para os espíritos que se habitam aqui nessa casa. Não pegamos K2, hein, André? E agora, hein? Galera, nós esquecemos o K2 lá na bolsa. E agora, hein, André? Vamos ter que voltar a buscar, mano. Tem como fazer sem investigação, sem um K2, cara. Infelizmente, a gente vai ter que voltar a buscar. Galera, vou ter que dar uma pausada aqui. Esquecemos o K2 lá na bolsa, cara. E eu vou ter que... Nós vamos ter que voltar a buscar. E enfrentar essa soja aqui de novo. Mas pra não ficar tão longo o vídeo... Opa, escutou aí, André? Já começou a estralar aqui, ó. É. Pra não ficar tão longo o vídeo, a gente vai ter que ir lá buscar. Vou pausar aqui, daqui a pouco a gente volta aí. Bom, galera, ó, já voltei já. Retornando aqui, ó. Voltando de novo aqui na soja. Aí já fomos lá, pegamos o K2. O K2 já tá na mão aqui. Nós não quis trazer a bolsa, galera. Porque nossa bolsa não era aquela de colocar nas costas. Era de segurar na mão. E aí dá um certo trabalho aí, entendeu? É, tem um pouco de canseira na gente aí, que a bolsa tava meio longe, mas a gente já pede aí licença para todos os espíritos que se encontram aqui no local, ok? Vamos dar uma olhada aqui do lado aqui, né, André? Do lado da casa aqui, cara. Vamos dar uma olhada aqui, galera, do lado lá. É a antiga casa. Muito mato aqui, ó. Eu já tô com o molhado mesmo. Já vou passar aqui. Aqui é o fundo da casa aí, ó. Aí, André, vamos pedir licença lá de novo e vamos já vamos ligar o K2 na entrada ali e vamos ver se a gente consegue alguma manifestação dentro dessa casa aí. Já liga aí o K2, André, e vamos partir para dentro.
Bom, galera, é isso aí. Tá? Vamos entrar aqui. O K2 já deu um pico aí, André. Licença. Com licença. Novamente. O K2 aqui já pegou vermelho aqui, galera. Talvez não vai dar pra pegar, põe meio de lado aqui, André. Porque senão, ó, por causa da luz, ó, K2 de buiano aí já pegou vermelho aqui. Não para. Não para, ó. K2 não para. Olha aqui, cara, ó. Vermelho, ó. Estourou no vermelho. Bom, a gente pede, tá? Todos os espíritos, entidade que tiver no local, a gente veio com todo respeito. Ok? A gente vai fazer uma filmagem e tentar aí uma comunicação com vocês. Com todo respeito. Ó o K2 aqui explodindo aqui no vermelho. Ó, galera, ó, vou colocar meio de lado aqui pra vocês conseguirem ver. Olha isso aqui. Não para. Não, não, explodiu no vermelho aqui. Ele tá do nosso lado aqui. E vamos lá. Dá licença. Nossa, cara, que casa pesada, cara. Deixa eu virar aqui, ó. Vocês aí. Que sua voz aí, André? Então. Aham, uhum, escutou, cara? É. Um gemido, olha o K2. Galera. Nossa. André. Olá! Escutou o gemido? Teve, eu ouvi, né? Nós estamos fazendo uma filmagem. Não, meu Deus, cara. Galera, nós escutamos um gemido aqui. Eu não sei, veio dali de dentro, né, André? Não, o K2 não para. O K2 tá estourando, ó. A luz está estourando aqui. Não para. Tô preocupado, André. Aí, foi o que eu ouvi agora? Esse gemido aí, né, cara? Hã? Pode ir. Tá firme. Ó, o K2 estourando, ó. Vermelho toda hora. Vermelho toda hora o K2. Abre essa porta aqui, André. Ô louco, cara! Que isso? Você ouviu aí, cara? Cuidado com o bicho, tá, André? Vê se não. Ó o K2. Ó o K2 explodindo no vermelho aí. Galera, o K2 tá explodindo no vermelho. Que isso? Que louco, André? A porta fechou aqui, cara. Olá! Ó, tamo com respeito, tá?
Galera, a porta fechou aqui. Bem na hora que tava batendo vermelho, o último aqui, ó. Estamos com respeito. O K2 aqui estourando, ó. Nossa, tô suando pra caramba, André. Ah, que isso? Que louco, André. Parece que tá meio solto aqui, cara, a câmera. Deixa eu dar uma arrumada aqui. Ô, louco, André. Ô, irmão, ó. Foi lá, agora foi aqui. Jogou pra dois. Ai, quase caiu aqui, cara, a câmera. Susto, cara. Foi mal aí. Vai ter que arrumar melhor essa câmera aqui, hein? Ó. Estralando aqui. Opa! Escutando aí, André? Agora não ouvi, não. Medo, Medo? Eu tô, rapaz, eu tô apreensivo demais, cara. E essa porta aí, André, que fechou, cara? aqui, eu abro de novo, vou ver, sei lá. Não, não abre, não vou abrir não, cara. Se fechar, eu mandei fechar. É, deixa assim. Olha aqui, tô escorrendo um suor aqui em mim, cara. Uma corda, né? Tem uma corda mesmo ali, cara. Não sei. Abre a porta ali de novo. Abre, mas abre e fecha, porque o K2 tá explodindo, cara. E é pá, aqui é o mais forte. Acha? Travou, André? Ô, louco, André. Não queria abrir, mano. Ah, não, André. É pra segurar a ripa ali, ó. É, fecha ele, André. Deixa ela fechada. Não vai acabar assustando com ela aí, mano. Ô, louco, cara. Olha lá. Olha agora. Você fechou. Você fechou. Ela ficou aberta. Por que que aquela hora ela chegou a travar, cara? Ah, não, chama ele não. Porta, na hora que fechou aqui, galera, chegou a travar. Agora o André foi fechar ela, tá aberta. Bom, André. Vamos para um spirit box, né? Bom, galera, a gente vai fazer um spirit box aí. Convida todos os espíritos que estão nessa casa para uma comunicação. Qual é o espírito que estava próximo a gente aqui, que a gente conseguiu detectar aqui através do K2? Qual é o seu nome? É você que estava acompanhando a gente aqui no trajeto aqui da casa? Era eu? É eu? Por que que você vive aqui nessa casa ainda? Ele é meu, parece bom. Essa casa aqui era sua? Sim. Sim. Nossa. Não é só de um, então. Sim, é tem seu. Mais de um Ou dono? alguma coisa assim que ele falou. O relato que foi passado pra gente é que tem um espírito que fica aqui nessa casa aqui, assombrando aqui, tipo, acendendo luz, o pessoal vê.
É verdade isso? Tá caminhando aí na sala aí, ó. Tá. É você que tá caminhando aqui na sala? Sou. Sou. Desliga. Desliga. É, a gente veio fazer uma comunicação, tá, com vocês. A gente veio aí tentar aí um diálogo para ver se algum de vocês queira sair, tá, dessa casa aqui. Você pode dizer para mim em quantos vocês estão aqui? Em seis. Seis, né? Em seis ou 16, mas acho que é em seis. Em seis. Uhum. Tá, vocês estão em seis aqui. Então passa para mim mais o nome de mais algum espírito aqui. Eu não consegui entender. Você pode repetir de novo? Elisa? Não entendi bem. Não é Elisa, Melissa. É, uma coisa assim, né? Vocês seis era tudo da mesma família? Que Deus? Hã? Deus? Não entendi. Tem Deus? Não, entendi Deus, afinal. Deusa? Deus, no final. Eu vou repetir de novo. Vocês seis eram tudo da mesma família? Não. Não. E quem? Então passa o nome da pessoa que morava aqui nessa casa. Falou que era eu, né? É eu. É. Qual que é o nome desse senhor que tá falando? William? Luiz? Não. Muito barulho ali dentro. Muito barulho na sala, caminhando aí, né? Porque. E esses outros espíritos que estão presentes aqui, qual é o motivo de ter vindo pra cá então? Se eles não moravam aqui? Vocês têm vontade de sair daqui? Não sei o que falou de Deus. De Deus, eu preciso de Deus, eu acho. De Deus, parece que falou. A gente entendemos aqui, pode ser que a gente esteja errado, mas falou que parece que você falou que precisa de Deus, é isso? Sim. Né? Nós. É nós, né? Então tá, a gente sabe, a gente veio aqui para tentar encaminhar vocês aí para um outro lugar, tá? Que vocês possam estar encontrando aí a luz, estar encontrando Deus, porque vocês não podem ficar perdidos aqui nesse local. De novo. É na parte da sala que vocês estão? Sim. Ele falou sai e ela falou sim. Sim, sim, é. Esse senhor que tá falando com a gente, ele quer que a gente saia daqui? Não. Esse homem não sei o que, por favor. Você quer que a gente saia da casa? Sai o quê? Agora que a gente estava aqui na sala aqui, essa porta aqui se fechou. Quem foi que empurrou ela? Não.
louco, André. Você viu aí, meu parça? Tá lá pra fora. Nossa, cara. Foi tipo um vulto, né? Foi. Opa! Ah, então, é, aí. Você é louco, meu Deus? Ô, louco, André. Quem é que tá fazendo aqui o barulho aqui na sala aqui? Levei mal susto? É o senhor de novo. Você falou que é o senhor que tá aqui fazendo barulho? Ele mesmo respondeu lá. Você é o guardião aqui dessa casa? Ele? É ele. Por ali. Eu vou fazer novamente a pergunta que eu fiz. É, quem que foi que empurrou, fechou essa porta aqui quando a gente estávamos aqui? Passa seu nome. Ó. Não vi. Ó. Será que tem alguém fora, André? Ó. Ó, na janela aqui agora. Vamos sair aqui fora aqui pra me dar uma olhada, cara. Será que tem alguém fora aqui, não, né? Não pode ser não, né? Quem que é doido de vir aqui uma hora dessa? Sou nós mesmo. Vamos. Não tá terminando esse estúdio de box. Tá estralando demais, cara. Tá. Eu tô preocupado. Ó. Acha, cara. Vai lá fora agora. Tem alguém aí? Nós estamos filmando. Quem que tá fazendo esse barulho? Eu. Mais. Tá. Vocês estão lá pro lado. Vocês estão do lado de fora da casa? Sim, ali fora, tá? Sim, mas. Então. Escutou aí? Uhum. Então quem é que tá fazendo barulho aqui na sala aqui então? Irineu, cara. Eu acho que é Irineu. Pode ser que eu esteja errado. É Irineu o nome? Sim. Sim. Quê? Não sei, tá ali na sala, parece que falou. Então é ele que tá caminhando aqui na sala? Sim. Bom, então tá bom. A gente viemos aqui para fazer uma comunicação, para poder mostrar pro pessoal aí, o povo que nos assiste, que o sobrenatural existe, tá? A gente conseguiu aí fazer uma comunicação com vocês. A gente pede desculpa talvez não ter conseguido entender muito bem, certo? Mas a gente conseguiu constatar que aqui existe espíritos nessa casa mesmo. E pela conversa que a gente tivemos aqui, a gente escutamos bastante falar em Deus. Então eu creio que vocês vão aceitar as nossas orações, as nossas preces, o nosso trabalho para estar encaminhando para um outro lugar aí, né? A gente vai estar rezando, então fazendo uma oração para vocês, ok? Beleza, pode fazer. Pode fazer, né? Uhum. Então, legal. A gente vai estar fazendo um trabalho, vai estar tentando encaminhar vocês aí para um outro plano, tá? Onde vocês possam aí encontrar a luz e estar descansando. Belezinha? Tranquilo? Tranquilo. Tranquilo. Então, beleza. A gente agradece a comunicação, tá? Foi um prazer aí estar comunicando com vocês. E quem sabe a gente volta aqui nessa casa um outro dia para ver se vocês realmente passaram para um outro plano. E aqueles que não passaram, como vocês estão em seis, talvez vocês, os seis não consigam estar passando. A gente vai fazer o possível para estar encaminhando os seis.
Mas a gente vai estar voltando aqui para ver uma nova comunicação, para ver se ficou algum espírito perdido aqui ainda, tá? Tá legal. Foi, tá legal, falou? Sim. Bom, galera, é isso aí. A gente conseguiu que fazer uma comunicação aqui, né? Hoje a gente veio com um outro Spirit Box. E vamos ver se na edição, aparentemente aí, né, André? Parece que a gente conseguiu entender mais. Conseguiu entender um pouquinho mais, né? Uhum. E vamos ver na edição se a gente consegue pegar um pouco mais aí. Mas é, eles aceitaram aí a oração e falaram o nome de Deus o tempo todo, né, André? Uhum. E a gente vai estar fazendo o nosso trabalho, nossas orações. E daqui uns tempos, mais pra frente, a gente volta de novo nessa casa, se a gente tiver oportunidade, para ver se realmente esses espíritos conseguiu aí encaminhar, se passar aí pra um plano de luz aí, pra um plano espiritual, ok? É isso aí, galera. Eu vou deixando aqui o meu tchau aqui, tá? O meu abraço, muito obrigado aí por você estar nos acompanhando aí. E até numa próxima vez aí, num próximo vídeo, ok? Fica com Deus e até mais. Não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. Quer se despedir aí, André? É isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. É isso aí, galera. Vamos saindo aí, André. André, fecha a porta aqui pra nós, cara. Aham, deixa do jeito. Vamos deixar do jeito que encontramos aí. Beleza. É isso aí, galera. Tchau, até mais. Fui!